todos vocês, Diego Figueiredo, Red Diamond nessa companhia incrível chamada Profit. E nesse exato momento, você, vamos juntos convidar todo o nosso time, porque novembro extraordinário, hoje vai ser uma noite mais do que especial, uma noite mais do que extraordinária. Então você agora que está conectado com todo mundo aí, que está junto com a gente nessa live, manda esse link para toda a tua equipe. Eu garanto para você que vai valer muito a pena você estar conectado junto com a gente nesse momento incrível que a Profit está vivendo, um momento realmente de grandes emoções, muitas grandes promoções estão vindo aí. E olha, se eu fosse você, não perdi a oportunidade de hoje, somente hoje, conectar o teu time, porque eu garanto para você que hoje teremos uma noite mais do que especial. Então, para que a gente possa realmente dar início a essa noite incrível, a essa noite aí com grandes novidades, convida todo o teu time. Manda esse link para toda a tua equipe, que eu garanto para você que vai valer muito a pena. Sabe por quê? Porque hoje, dia 26 de novembro, eu tenho a honra de convidar para estar junto com a gente nessa noite incrível, apresentando o melhor plano de negócio do Brasil, nada mais, nada menos que ele, o nosso diretor das multidões, Emerson Fontes! Fala, meus amigos, muito obrigado, Red Diamond, Diego Figueiredo, esse cara, um ícone, né? Uma pessoa que você deve se inspirar, e hoje aqui nós estamos na dobradinha, né, Diego? Pode ter certeza que nós vamos mostrar esse plano maravilhoso, vamos mostrar para vocês qual é o caminho. Se eu fosse você, mandava agora esse link, compartilhava com todo o seu time. Compartilhava também, não só com convidados, mas com a galera que já faz parte da sua equipe, tá? Vocês já me conhecem, eu sou Emerson Fontes, diretor de estratégia, casado, pai da Francisquinha, 45 anos, e há 12 anos construindo uma história na indústria do multinível. E eu quero falar para vocês hoje, da grande oportunidade, nunca mais eu tinha vindo aqui falar com vocês, né? E a gente está nessa missão. A Profit é uma empresa que ela tem uma missão, e essa missão é cuidar de você. E eu gostaria um pouco da sua atenção na noite desse dia, que você atentasse, vai dar tempo, chama todo mundo, compartilha esse link, porque nós vamos começar a mostrar a grande oportunidade Profit para você iniciar esse negócio. Tá? Eu digo para você que vai valer a pena. Então, não só convidados, mas chame todo o seu time. Talvez aqui você... Hoje à noite você vai aprender a falar um pouco melhor, falar como você se expressar aqui com esse plano de negócio, tá? Grande abraço aí para o Thiago Fernandes, meu amigo diamante, meu amigo pessoal lá de Rondônia, aquele lugar maravilhoso. O Valmir Castro também, a Lucimar Lourenço também está por aqui, o grande líder Marcelo Augusto. Observe que todos os líderes estão conectados. Pessoal, vamos começar, então, vocês já mandaram para a galera, vocês estão já conectados, se liga bastante, porque vai vir muitas novidades, você pode um dia vir ver uma apresentação dessa e perder um treinamento incrível, vai ter muita novidade, esse fechamento novembro extraordinário está incrível. Eu estou aqui falando com você nesse computador, acompanhando as mensagens nesse outro, e pode ter certeza, estamos aí também com o nosso amigo Doni Brandão, lá de Fortaleza. Um abraço a todo o povo do Ceará. Próxima semana estaremos aí, era para ter essa semana. Prepara, chama todo mundo, porque estaremos em Fortaleza. Ok? Vamos entender um pouquinho do que é a Profit. O que é primeiro, antes de falar da Profit, o que é empreender? Empreender é você sair do mesmo lugar, daquilo que colocaram na sua mente, que você tem que trabalhar para alguém, para você ter o pão de cada dia e você não ter a liberdade financeira. Empreender, pessoal, não é isso. Empreender é você sair do lugar aonde você está. Empreender é você decidir a dar um rumo diferente daquilo que te ensinaram. Agora, se você empreender feliz e com velocidade,
pode ter certeza que você vai alcançar um topo. Você vai alcançar um lugar ao sol e você vai brilhar na indústria do multinível, ok? O nosso modelo de negócio é simples, bem simples, tá bom? O que é que nós temos hoje? Nós temos uma fábrica aonde temos esses produtos maravilhosos que vamos falar daqui a pouco da Profit. Uma fábrica onde ela embala joias que você vai usar em todo o seu corpo, você vai consumir os produtos, você vai ter produtos onde você vai usar no cabelo, nas mãos, você vai usar em todo o seu corpo, tá bom? Então, todos os nossos produtos têm qualidade, têm garantia, nossos produtos têm comprovação, têm um crivo social, pode ter certeza que tem uma aprovação das pessoas que já usam os nossos produtos. Mas Emerson, eu quero ser um empreendedor Profit. O que que acontece? Você ser um empreendedor Profit é quando você decide repassar, compartilhar os nossos produtos. Você vai começar um negócio e eu vou te falar sobre isso, tá bom? Você também pode pegar esses produtos e repassar aos seus clientes. Então, não tem atravessadores, não tem propagandas, você não vai estar levando para as pessoas um produto superfaturado. Você vai levar um produto com preço justo, criar uns clientes, criar uma cartela de clientes que consumam os seus produtos, ok? O nosso mercado superaquecido com mais de 48,5 bilhões de faturamento. Essa indústria de cosméticos no Brasil já faturou bilhões, né? O Brasil é o maior mercado de vendas diretas da América Latina. Estamos em primeiro lugar. Então, se você já está em um mercado aí que hoje pode ter certeza tem muito dinheiro para redistribuir e você não pode ficar de fora dessa fatia. Um pedacinho tem que ser seu. Como eu falei, eu tenho 12 anos já na indústria, 12 anos que nós estamos trabalhando com a indústria de multinível. Eu vendia livros, eu era um vendedor de livros e há 12 anos atrás eu fui convidado numa reunião presencial para conhecer esse modelo de negócio. E o meu amigo que me convidou é o Carlos, aqui de Arapiraca, estou falando da cidade de Arapiraca. E Carlos me falou o seguinte: Emerson, eu tenho uma oportunidade, sei que você vende livro, mas eu tenho uma oportunidade que você pode ser seu próprio patrão, você pode ter seu próprio negócio e não precisa você ter gasto com logística, com fábrica, você não precisa ter loja própria. Tem uma empresa que eu sou parceiro e ela está buscando novos empreendedores. E assim, fomos lá conhecer a oportunidade. Na época não tinha tudo isso, a gente podia fazer uma reunião online onde nós poderíamos chamar bastante gente. Talvez hoje, na noite desse dia, você está precisando de uma oportunidade, talvez seja essa noite um grande diferencial. A minha mãe disse que eu era muito sonhador. E eu falava assim: mãe, eu sou muito sonhador, acredito nos meus sonhos. Então, não deixe de acreditar nos seus sonhos. E falando em sonhos, cara, eu tinha um sonho de poder ter uma fatia desses 48,5 bilhões. Tá? Hoje, na indústria, nós já passamos aí, acumulados nesses 12 anos de indústria, em mais de 15 milhões de reais, juntando todos esses 12 anos, ok? Hoje nós estamos na Profit, somos diretor, a gente vai mostrar isso para vocês. Essa é a nossa sede, que fica aí em Jabaquara, na cidade de São Paulo, ok? Os nossos diferenciais, para uma farmácia magistral, tá? Parceria com grandes autoridades do mercado, centro de distribuição próprios, isso é um grande diferencial. Vocês podem ver aqui alguns selos que temos abaixo: Associação Brasileira de Empresas de Vendas Diretas, temos a Agência Nacional de Vigilância Sanitária e a Internacional Flavors e Fragrances, também que é IFF. Então, esses selos são importantes nessa parceria que a Profit tem nesse desenvolvimento. À frente aí está o nosso presidente Ederson Ramos, o nosso presidente querido. À nossa esquerda está a sua esposa, que é a diretora de marketing, é responsável, a dona Ana Tereza, ok? Ela que tem treinamentos incríveis. Então, você que é distribuidor, você aqui que está nos ouvindo hoje, talvez você não está sabendo disso. A dona Ana tem um canal no Telegram, procura o seu diamante, procura a sua linha ascendente, tem um canal incrível, onde lá estão reunidos top leaders, lá estão reunindo pessoas para que falar, trocar experiências do uso do produto, com fotos, com treinamentos. Então, peça o link ao seu diamante, à sua linha ascendente, no grupo que você está fazendo parte. Ok? Aqui é justo, aqui é Profit. Tá? Estamos vivendo dias extraordinários. A nossa missão é cuidar de pessoas nos campos de saúde física, de saúde emocional, financeira, integração social. Temos valores com transparência, amor, respeito às crianças
as crenças individuais, a evolução em parceria, valorização humana e conexão. A nossa visão é contribuir para um mundo onde as pessoas sejam felizes. A felicidade tem que estar estampada no rosto. E pode ter certeza que nós estamos criando um novo momento aqui na Profit. Ok? Nós temos uma rota do sucesso e você pode seguir aí. Quando você terminar de assistir essa apresentação, não esqueça de falar com a pessoa que te enviou esse link. Você que está assistindo pela primeira vez essa oportunidade, você pode estar assistindo hoje, você achou por acaso aqui no YouTube, porque vai ficar gravado essa apresentação. Siga e procure um dos nossos líderes por todo o Brasil. Só seguir essa rota do sucesso e com certeza você vai alcançar um nível bem alto nessa companhia. Ok? Temos tratamentos com toda essa linha incrível de produtos. Dermocosméticos, tratamento de fora para dentro, pessoal. Isso que é incrível. E como eu falei, nós temos aqui nesse mesmo canal, tem canais que vocês têm treinamentos. E o que é legal, nos nossos catálogos e no futuramente nossos produtos, tem um QR Code. Você coloca a câmera do seu celular, já cai direto no vídeo do treinamento. Olha só que facilidade, como é legal você poder ser um representante aí da Profit. Ok? Cuidamos também do bem-estar. Hoje todo mundo está cuidando do bem-estar. Temos uma linha completa, tá? Que é a linha Super Nutri. Então você vai ter produtos incríveis para cuidar de toda a família. A nossa linha de perfumaria fina, com as melhores fragrâncias do mundo, você precisa experimentar esses nossos perfumes. Linha de higiene pessoal, cuidados do dia a dia, sabonete líquido, tem a Super Base, tem o hidratante Fer, tem luvas de silicone, essa luva de silicone é incrível, um sabonete desintoxicante, também o álcool gel, tem que ter álcool gel, e esse álcool gel é com aloe vera, cara. Você precisa conhecer esse produto incrível. Nossa linha de higiene bucal, tá? Que é um sucesso de vendas e vem uma promoção super fantástica. Nossa, a dona Ana está com muita novidade para trazer aí para a gente. Ok? Uma linha profissional capilar. Você conhece alguém que vai no salão de beleza? Você tem uma amiga, você tem uma parente que vai no salão de beleza? Você conhece alguém que cuida da beleza? Esse é um mercado bilionário também. E a Profit é especialista nesse mercado. Você precisa conhecer esses produtos. Tá? Nós temos treinamento aqui, pessoal, de produtos, tá? Nos nossos canais. E você pode falar com a pessoa que te enviou esse link, você que está assistindo essa reunião. Lá você pode pedir tudo sobre os nossos treinamentos de produto. A nossa finalidade hoje é você aprender e entender um pouco de como você ter seu próprio negócio, ok? Você precisa entender. A Profit, a companhia, ela tem 10 formas de ganho. Ok? Lucro com revenda, na loja virtual, bônus de adesão, que eu vou explicar todos eles. Bônus de atividade, bônus de equipe, o Profit Share, bônus de liderança, bônus VIP, descontos no Clube Top Seller, prêmios e viagens. Lucro na revenda. Olha só que legal, você que está me vendo aí. O lucro na revenda. Se você vender um perfume por dia, a gente tem o Bio Bouquet aí, que está no meio entre os dois Super Nutri, além da linha Super Nutri, uma fragrância, só um perfume por dia, você vai vender aí, você vai ter um lucro aproximadamente aí de R$ 2.340. Se você vender... Emerson, eu não gosto de vender, eu gosto mais de vender ômega, que ômega todo mundo precisa tomar. Isso é legal, né? E o nosso Super Ômega, quando você faz um comparativo, você vai ver que, de verdade, é um dos melhores do mercado. Se você vender um ômega, porque quem toma ômega? Quem deve tomar ômega, pessoal? Só quem está vivo, tá bom? Não precisa, só quem está velho, quem está com problema de coração, quem está com colesterol alto. Não, é quem está vivo, com saúde ou não, tem que tomar ômega, porque ajuda muito ao nosso organismo, tá bom? E se você vender um por dia... Tá, que é preço competitivo, nada superfaturado, preço competitivo, mas uma alta qualidade, você vai ter R$ 1.560 de lucro. Isso é bom? Isso é mais ou menos? R$ 1.560 ajuda você? Ou você já imaginou você oferecer para as pessoas, você que é distribuidor da companhia,
você que é distribuidor, e você falar assim, olha, eu me associei a uma empresa onde eu represento esses produtos de um leque que são mais de... Nós temos um portfólio com mais de 300 itens, e se eu vender só um perfume por dia, eu tenho mais de 2.300. Se eu vender um ômega por dia, aí você pergunta, você sabe o que é ômega 3? Pode perguntar para a pessoa, aí você explica do ômega 3, tá? E ela vai ver, essa pessoa vai ver que ela precisa também consumir e ela vai ver uma vantagem de poder vender. E assim você vai acabar crescendo a sua companhia, vai acabar crescendo o seu escritório virtual, vai acabar crescendo a sua rede, a sua organização. Loja virtual da Profit ficou maravilhosa. Você divulga, a empresa entrega e você lucra. Ok? Quando você se associa à companhia, você vai ter um link. E esse link é da sua loja virtual. Emerson, eu não tenho que pagar nada, nada. Operador, nada, nada, nada disso. Programador também não. A Profit já tem todo o custo pago. Tá? Você compra um dos nossos combos de adesões e você já vai ter direito a um link. E você vai espalhar nas suas redes sociais, vai mandar para os seus amigos e você vai vender muito. Lembrando, quando você mandar o seu link, pode mandar também o link do Telegram para ela ver os nossos produtos. Mande também o catálogo digital e fale para ela que nós temos os treinamentos no YouTube. Quando você falar, se você não souber falar bem dos produtos, não tem problema. Você quer aprender, fale tudo isso. E mesmo que você não conheça a pessoa, ela vai pegar o seu link da loja, vai ter um catálogo que ela vai acompanhar e ela vai saber também sobre aquele produto que você quer vender para ela. Ok? O que é o bônus de adesão? Pessoal, bônus de adesão é quando você chama todas as pessoas para fazer parte do negócio. Tá? Então, nós temos aí vários combos que você pode chamar essas pessoas para fazer parte. Que é o Start Plus, é isso logo acima. O básico, o Prime e o Premium. Nós temos 4 combos que as pessoas podem entrar. Qualquer um desses que as pessoas decidam entrar para fazer parte do negócio, fazer parte da sua organização, ser um associado da Profit, tá? Você vai ganhar. Então, vamos imaginar que você indicou uma pessoa com Start Plus. Cada pessoa que você indicar para a companhia, para ela ser um representante, que legal, ela não vai ser representante só da Profit, ela também vai fazer parte da sua organização. E a Profit, por você ter indicado ela, trazido ela para a companhia, ela vai te dar R$50. Olha que legal. Se você ela escolher entrar com um combo básico, você já ganha R$100 pela adesão. E lembrando que esse bônus aí é uma única vez, é na adesão, ok? Se ela entrar com Prime, porque é primeira geração, é só acompanhar na linha ali na horizontal, ela entrou com o Prime e você ganha R$200 e você entrando com o prêmio, ela entrando com o prêmio, você ganha R$300. Quero aproveitar aqui e dizer para vocês que amanhã possivelmente vai voltar o combo explosão. R$500 na primeira geração. Você não ouviu mal. Se prepara porque vai voltar um combo promoção, amanhã vai ter plantão, R$500 por cada pessoa que você indica. Da segunda à 11ª geração, ok? São quando você coloca ou essas pessoas e essas pessoas vão colocar outras pessoas. Aí você vai só analisando aí. Se foi na 5ª geração que uma pessoa entrou na sua organização, você vê qual o bônus que você está ganhando. Vamos dizer que ela entrou no Prime, na 5ª geração você ganha R$10. Vamos dizer que uma outra pessoa entrou na 2ª geração e comprou um prêmio. É só você acompanhar, você já ganhou 100. Não foi você que colocou, ela entrou na sua 2ª geração. Vamos dizer que ela entrou na 11ª geração e ela comprou um combo básico, você ganha R$10 também. Nossa, é muito bônus que a empresa paga e é uma empresa justa, ok? Bônus atividade. O que é o bônus atividade? Esse que é legal, gosto muito desse bônus. O bônus atividade, ele vai te dar o seguinte, ele vai te dar um bônus aí, tá? De R$72 por todas as pessoas que ficaram ativas. E o que é ficar ativa? É pessoas que vão comprar os produtos
para revender mensalmente e ou para consumir. Ela vai fazer uma compra de R$180, ok? Ela investiu R$180, só que ela vai receber R$300 em produtos. Só que ela pagou R$180. Desses R$180, a empresa vai tirar esses valores que está à esquerda aí. Para a primeira geração, ela vai tirar 15, vai dividindo o bolo. Para a segunda geração, mais 15, terceira, 15, e aí sucessivamente, chegando até a nona geração, que a pessoa ganha R$3. Imagina que legal, de toda a sua organização, você ganhar aí de 15 a R$3, ok? Esse é um dos motivos que a atividade na Profit, acredito eu, que seja um dos menores valores aí do Brasil. Bônus de equipe, pessoal, olha só que legal. Esses são os nossos níveis que você alcança na companhia. Você vai criando uma organização e você vai crescendo. Quando você, com a sua equipe, com o seu pessoal, atingir uma graduação, quando você atingir um certo volume de vendas, por exemplo, no nosso primeiro, que é o líder, tem um consultor, que é esse bonequinho, e depois você atinge o nível de líder, tá? Você vai atingir um nível de líder. Você e sua equipe produzindo R$1.000 de volume, tá? Você vai, junto com a equipe, você vai ganhar 5%. Quando você agora é um líder sênior, foi porque você atingiu aí R$3.000 de volume, tá? Você vai ganhar 10% sobre toda a sua equipe, tirando a diferença, tá ok? O que é a diferença? Se o cara é líder, você ganha 5% sobre os líderes, 10% sobre os consultores. E aí você vai crescendo, passa a ser um líder gestor, R$6.000 de volume, passa a ganhar 15%. Um executivo, você passa a ganhar 20%. Um executivo sênior, você passa a ganhar agora 24%. E é R$30.000 de volume, você com toda a sua equipe. Vai a gerente, que é R$90.000 de volume, e também chega um topo da empresa, que é ser um diamond da companhia. Um diamond da companhia hoje está ganhando, a gente tem aí um comparativo aí, em média, R$12.000. É uma média que um diamante hoje da Profit está ganhando, ok? E ele ganha ali 30% sobre toda a rede dele. Olha que bacana. Eu não sei o nível que você está, mas pelo menos você tem que ser executivo sênior. Executivo sênior, observe aqui que você só vai precisar de R$30.000 de volume. Por que que você tem que ser, no mínimo, executivo sênior? Porque você já participa aí da divisão de lucros da empresa. A empresa separa 1,5% do faturamento distribuído como bônus de participação, tá? E aí você vê a repartição que a empresa faz. Dos executivos sênios a gerente, a empresa tira 45%. Dos Diamond a Red Diamond, ela tira mais 40%. E os Supremes tira 15%. Então, é uma das poucas empresas que ela tem faturamento e distribui, redistribui com seus associados. Assim que você vai crescendo na companhia, que você chegou ao topo da empresa, que é ser um diamond, o que que vai acontecer? Tem que galgar novos patamares da empresa. Tem também, você pode conseguir novos níveis da empresa. E você vai crescer. Hoje a companhia tem até Red Diamond, tivemos um prazer aí de estar hoje dividindo aqui. Vou falar palco, tá, Diego? Mas esse palco virtual com o nosso Red Diamond, Diego, o esposo da Amanda Ribeiro, uma grande líder, uma referência, mulher que lidera aí. Você que está ouvindo aqui pela primeira vez, se está ouvindo, qualquer dia que você estiver vendo esse vídeo, procura essa líder fantástica que é a Amanda, uma mulher que está exemplar, junto com um time maravilhoso. E nós temos grandes líderes, como o Diamond VIP, eu posso falar também aí do Thiago Fernandes, que eu cumprimentei ele, lá de Rondônia, é um Diamond VIP. Posso falar dos Blue Diamonds também. A gente tem o Marcelo Augusto, Blue Diamond também, lá de Rondônia. O Red Diamond, que nós acabamos, do Diego Figueiredo. E ainda estamos precisando do Supreme. E talvez você, esse negócio é possível, que ainda não tem. E por que não ser você? O que é que atrapalha? O que é que pode impedir de você ser Supreme na companhia?
ok? Bônus liderança é quando você é Diamond e vai formar novos Diamonds, tá? A empresa, lembra que você estava ganhando ali como Diamond 30%. Ela vai lá, observe aí, faz uma conta aí no Diamond, é o primeiro PIN que está aí, é o primeiro nível que a empresa mostra, mais 6%. Em vez de ganhar 30%, você passa a ganhar 36%. E esse volume pode chegar aí também a 38%. Então, quando você forma diamantes, e esses diamantes vão formando diamantes, não tem problema, não são seus concorrentes. É a hora de você começar a ganhar mais dinheiro. É livre, é limpo, é justo, é profit. O bônus VIP Diamond, também a empresa separa aí algo incrível. Ou seja, de todas as ativações, quando você for diamante, todas as ativações, até a sétima geração, você também vai ter um percentual de 8%. É só acompanhar na tela. Primeira geração nas ativações, 3%. Na vizinho, na lateral, esses 3% representa R$ 9,00. Ou seja, de todo mundo que ficar ativo, além daqueles R$ 15,00 que a gente falou, você vai ganhar na primeira geração mais 9. Então, 15 com 9 dá R$ 24,00. Isso, estava somando com 8. E aí, sucessivamente, os combos prêmios também você ganha mais percentual. Observe aí, quando a pessoa entra no combo prêmio, indicação, ou entra na sua equipe, você vai ganhar, além daquilo que nós mostramos, esses valores aí que estão à direita, tá bom? Temos ainda um clube de prêmios que você vai começar a ter essas máquinas, prêmios valiosos. Quando você chega gerente, tá? Você concorre aí, concorre não, você pode se qualificar aí direto, não concorre. Meu Deus do céu, que bacana! Você não vai concorrer, é só você ir lá, se qualificar 6 meses como gerente e você aí já vai com o Cruzeiro com tudo pago. Quando você se qualifica a diamante, bateu a primeira vez que você qualificou diamante, você também está lá no Cruzeiro Profit. Ok? O Diamond VIP tem uma caneta Montblanc. Nossa, essa caneta Montblanc é maravilhosa. É daqueles altos executivos, porque a Profit entende que você agora é um líder de ponta, um líder que tem respaldo, um líder que está pronto para assinar a sua liberdade financeira. Tem ainda os Blue Diamonds, que tem uma viagem internacional. Estamos aí próximo da nossa primeira viagem internacional. Ok? Nossos Red Diamonds, uma viagem para a Terra Encantada, mágica de Walt Disney, tá? Olha que legal, imagina você com sua família, com o papai, com a mamãe, com os filhinhos, com os irmãos, o que você quiser levar. A empresa paga 2 passagens, tá? Você tem direito a levar um acompanhante. Mas é, mas se eu quiser pagar por fora, eu posso? Claro que pode. O que importa é você feliz. O que importa é você viver dias extraordinários. E aí, um carro quitado que você escolhe quando você chegar ao nível de Supreme. Um Supreme da Profit. Ok? Você vai ganhar uma linda Mercedes ou você pode escolher e pegar uma Hilux. É um carro aí, acredito que é um carro aí que passa aí muito. Nossa, meu Deus do céu, uma Hilux, eu nem sei quanto é que está custando uma Hilux hoje. Imagina uma Mercedes dessa e é quitado no seu nome. Obedece ao manual do negócio, você consulta e você vai ver tudo isso. Temos ainda a Elite Profit, os Black Pins, tá? Que são com viagens para que você vai ter, além desse carro, uma viagem incrível para o Reino Unido, beleza? Você vai para Londres, depois você viaja lá para as Maldivas, 6 dias com acompanhante, olha que lugar paradisíaco, que lugar lindo. Eu já estou vendo a equipe da Profit, a nação Profit, viajando aí, tá? Eu quero ver vocês aí. E o nosso nível maior, que é o Supreme Embaixador, tá? Você escolhe uma dessas super máquinas aí e que legal, eu já imagino você escolhendo uma dessas super máquinas que você possa realizar os seus sonhos junto com a Profit e com o time que nós temos aí agora, ok? Emerson, tô decidido. Quero começar. O que é que eu preciso fazer? Primeira coisa.
é você estar pronto a renunciar para que depois você possa aproveitar. O que é renunciar? Renunciar à preguiça, renunciar à falta de coragem, renunciar que as pessoas que vão dizer que você não vai conseguir, que isso é bobagem, você renuncia a isso e você dá uma chance para a pessoa mais importante da face dessa terra, que é você. Talvez você queira deixar um legado para os seus filhos, mostrar para sua esposa, para o seu marido, que você é capaz. Que um negócio, porque aqui, se você não gostar de ajudar pessoas, eu digo a você, como diretor da companhia, não entre. Mas se você tem sonhos e tem vontade de ajudar pessoas, escolhe um dos combos, qualquer um desses combos, tá? Você pode escolher o Start Plus, que é R$150, você está vendo do lado quanto recebe. Você pode escolher um básico, você pode escolher um Prime, que é R$800, você pode escolher um Prêmio. E qual que você me indica, Emerson? Ah, já sei, você vai me indicar o Prêmio, que é o mais caro. Não é porque ele é o mais caro. Eu quero lhe indicar o Prêmio, é o que vai fazer com que você não desista. Porque você vai dizer assim, eu paguei tão caro, esse negócio tem que dar certo. Eu vou investir no Prêmio, porque o nome já está dizendo, é a Elite, é outro negócio, é outro nível. Então, você vai receber R$2.300 em produtos, tá? Vai receber todo esse suporte aí que nós falamos já no início da reunião. Mas fique à vontade, mas o importante é você não deixar de estar presente. Não deixe, vai, entra, pega a tua prancha, e entra e vem surfar na prosperidade com a gente. Tem um clube top seller, que são produtos exclusivos, promoções incríveis todos os meses, sorteios e brindes, fim de reconhecimento, ok? Nós somos a Profit e cuidar de você é a nossa missão. 2020 foi um ano que foi incrível, porque nos ensinou bastante. E uma das coisas que eu aprendi na Profit é que precisamos todos os dias continuar com a nossa missão. Muito obrigado a cada um de vocês. Deus abençoe grandemente. Emerson Fontes é o meu nome, diretor de estratégia e rede da companhia. Deus abençoe e até logo, meus amigos. Muito obrigado a todos vocês da Profit. Valeu!